Till my lungs were burning, till I know I'm alive, alive. I sit till I can't hear voice no more. Suddenly the sun goes up and I feel my love flooding back again, yeah. Until the sun goes up, I can feel my love coming back again. It wasn't easy trying to run with. Bom dia a todos! Sejam bem-vindos a mais um Weekly Vlog. Hoje é quarta-feira e eu estou nestes preparos porque acabei de malhar, malta. É verdade, assim me encontro, estive a fazer a minha Kyla. Muitos de vocês têm me perguntado se eu continuo a fazer. Continuo, mas simplesmente não tenho partilhado tanto aqui porque, malta, acho que ninguém me quer ver a fazer exercício. Por isso não tenho partilhado e confesso que esta semana tenho caprichado um bocadinho mais porque vou de férias no domingo, malta. Estou tão contente. Porquê que eu não vou sábado? Porque tenho mais um casório, malta. É verdade. É o quinto de uma série de 5 casamentos seguidos. E pronto, mas depois ainda faltam 3 casamentos, malta. Mas não são tão seguidos como estes foram. Nunca tinha tido 5 casamentos seguidos, portanto foi 12. E estas férias de 2 semanas no Algarve vão saber pela vida. Esta sou eu em modo fit, estou descalça porque estive a fazer alongamentos. Estas calças de ginásio são da H&M e são velhíssimas, e este top também. Não tenho comprado roupa de ginásio quase nunca, apesar de ser uma boa motivação para treinar, é um facto, mas não tenho comprado lately, porque ultimamente, apesar de ainda continuar a fazer Kyla, não tenho sido tão regrada e, portanto, pronto, não tenho dado tanto ênfase como queria ao desporto, mas queria ver se agora, principalmente de férias. Sim, malta, eu vou de férias, mas queria ver se havia umas corridinhas ou uns treinos assim levezinhos enquanto estivesse por lá. Mas não sei, logo se vê. Eu vou levar os meus apetrechos todos, TRX, pesos, bolas, tapetes, logo que seja. Vou levar essas coisas todas para ver se consigo fazer uns mini treinos, mas se não, na pá de problema, porque estou de férias, malta. Tenho estas gordurinhas internas que detesto, sempre tive, mas as minhas pernas parece que juntam aqui, sabem? Eu odeio isso, por isso se tiverem exercícios para combater, partilhem. E pronto, como podem ver, eu sou a típica pera, porque aqui sou bastante estreitinha e depois aqui, pumbas, anca. Gosto de pensar que sou como a Beyoncé e a Rihanna, que também têm esta forma de corpo. Quem mais é pera, comenta aqui em baixo nos comentários, hashtag corpo pera. Porque é assim que eu me descrevo muitas vezes quando me perguntam ou quanto é que eu visto ou o que for, eu digo sempre, eu sou pera. Sou muito estreitinha em cima, mas depois tenho rabo e ancas. O que não é necessariamente mau, mas eu gostava de ter, se pudesse, um bocadinho menos de ancas, porque tenho anga a mais, eu acho. Mas vivo bem com isto, malta, no worries. Mas se tiverem uns exercíciozinhos para bater aquela gordura interna que junta uma contra a outra, partilhem. Vou ficar muito agradecida, malta. Oi, malta, tudo bem? Já é final do dia, já são 8 da noite, eu estou neste momento a ir ter com os amigos para fazer umas filmagens para o casamento de uma amiga minha, que é este sábado e eu não vou estar presente. Pois é, malta, tenho outro casamento no mesmo dia e neste caso não é conciliável, portanto vou ter de voltar ao dela, senão eram 11 casamentos, malta, como se 10 não fossem suficientes. E pronto, e como não vou poder, vou lá dar um saltinho para contribuir para o vídeo e logo vou jantar fora, vou à Bica de Sapato, que é um restaurante que eu acho que já mostrei aqui nos weekly vlogs, mas mostrei em formato brunch, que eles têm lá um brunch muito bom. Mas desta vez vou lá jantar, já fui lá jantar outras vezes, mas não me lembro muito bem do que comi, na verdade. Por isso vou lá relembrar o menu, se calhar tem coisas novas. E é isto, malta. Hoje tive o dia todo a gravar para ver se consigo deixar algum conteúdo pronto antes de ir de férias, mas pronto. Havana, ooh, na-na. Hey. Half of my heart is in Havana, ooh, na-na.
Cheguei! Não estava fácil entrar neste parque. Há muita gente a querer jantar nesta zona. Isto aqui fica mesmo ao pé do Lux, que é aqui atrás, que é para a discoteca mais conhecida de Lisboa. E mesmo ao lado de Santa Apolónia, que é este São Bombeiros, como sabem. Está um pouco de vento. Este é o meu outfit. Não vos tinha mostrado ainda muito bem. E é isto, malta. Está uma excelente noite e o céu está em cores pastéis. Está muito bonito. Malta, hoje é sexta-feira e são 9 da noite. Não tenho feito praticamente o weekly vlog desta semana, porque esta semana tem sido um inferno. Vou de férias no fim de semana, tenho mais um casamento amanhã, o último de 5 seguidos. Não acaba a época de casórios, mas é o último de 5 seguidos e depois tenho as tais 2 semanas de férias. Mas foi uma semana em que estive a fazer mil coisas, andei numa correria. Não descanso, não tenho vida, malta, e portanto não tenho nada de interessante para partilhar aqui convosco. Acho que é óbvio, acho que não vos interessa muito ver a minha rotina secante. Entretanto, é sexta-feira à noite, vou jantar com os amigos, mas amanhã vou ter de acordar cedo, porque é mais uma saga de casórios. Amanhã sempre tenho mais conteúdo fixe para partilhar com vocês, e depois domingo vou de férias. Estou a precisar, de facto. E pronto, entretanto, já chamei o meu Cabify para me levar. Vou jantar fora ao Rio Maravilha, que é um restaurante que eu já fui, mas que gosto muito, é no LX Factory, que é no topo de um edifício de lá. Tem uma vista incrível sobre Lisboa, com rio, ponte, Cristo Rei, direita, tudo. Portanto, já vos mostro tudo. E enquanto o Cabify não chega, aproveito para vos mostrar o meu outfit, que não está na ducha de especial. Parece que vim de um dia de trabalho. Estou com este vestido H&M. Custa para aí 15€, é daqueles básicos. O espelho está um bocado sujo, não liguem. Não sei se ainda há em loja, mas presumo que sim. Este kimono da Mango já do ano passado. Estas sandálias que são de uma loja online de espanhola, que neste momento não me estou a recordar, mas eu vou deixar aqui, se é interessante me lembrar. Estas comprei este ano, que lembro-me de já ter mencionado também um weekly vlog. E pronto, malta, de make mesmo, quase nada. Eyeliner, máscara de pestanas, uma basita, um blush, um bronzer. Nada de mais, não tenho batom nenhum. E pronto, entretanto lavei o cabelo já hoje, para amanhã já estar assim preparado. Eu, regra geral, gosto de lavar o dia antes. Já me aconteceu não lavar o dia antes e lavar no próprio dia, mas é bom porque amanhã já tenho de acordar relativamente cedo e assim é menos uma coisa que eu poupo e mais horas que eu durmo. Pronto, basicamente lavei, sequei, pus espuma de ondas já para preparar o cabelo para amanhã, mas amanhã ainda vou pôr um pouco mais de produto. Eu mostro-vos tudo, malta, como vocês sabem. E pronto, depois sequei, nada de especial e amanhã partilho o resto da rotina de casório. There is a life I lead in this city, hurrying to cut my teeth. I can take what I need to get by, it doesn't make it easy. The other piece of my heart moves slow, somewhere in the great unknown. When I return from the afterglow, will you carry me like I am whole again? Ontem
as duas baterias da câmara de vlogs. Acho que nunca fui tão amadora na vida. Eu fui para o casamento com uma bateria que já ia a meio, e isso eu tinha noção, mas a suplente para depois trocar, eu achava que estava fully charged e não estava mal. Estava tal e qual a outra quando ficou sem bateria. E portanto, não deu para fazer o repertório aqui do casório número 7. E eu estou mesmo de coração partido, malta, juro. Ainda por cima estava seriamente a contar com este casamento para vos dar mais conteúdo interessante, porque esta minha semana foi infernal, como sabem. E fui para o casamento com duas baterias inúteis, a sério. Portanto, só filmei mesmo muito pouco aquilo que vocês viram até já para o fim. Era eu a tentar espremer ao máximo a bateria. Aquilo ali abaixo, eu esperava um bocadinho, voltava a ligar. Tentava filmar meio segundo, a sério, malta. Estou mesmo triste. Quem viu nos Insta Stories, comenta aqui em baixo. Squad Insta Stories, para ficar a saber. Foi melhor que consegui, malta. Vocês muitas vezes sugerem filmar com o telefone, mas ponto 1, não tenho espaço. Eu comprei o iPhone com 16 GB, essa outra nunca mais me meto, não volta a acontecer, portanto não tenho espaço nunca. E segundo, a qualidade nem se compara, somente à noite, fica tudo muito granulado, fica mesmo sem qualidade, eu não quero isso aqui para os meus vlogs, estão a entender? E por isso é isto, malta. Estou muito, muito triste. Mas em todo o caso, a wedding season não acabou, o que acabou foi a série de 5 casórios seguidos. Meu Deus do céu, ainda faltam 3. Portanto, no worries, malta. Eu não volto a ser amadora como fui agora. Sério, nunca mais. Ainda por cima não tinha levado o carregador para pôr a carregar nem que fosse num canto do casamento, malta. Não, eu não fiz nada disso, portanto, enfim. Hoje vou finalmente férias, malta. Vou para o Algarve 2 semaninhas, vai saber pela vida. Estou muito contente e já vos vou mostrar tudo aquilo que eu levo na mala. Que é tomates, eu sei, mas é assim, são férias, I don't care. Eu não quero já ter de estar a pensar previamente, outfit para o dia 1, 2, 3, 4, 5, não quero saber. Eu vou levar muita coisa e logo decido. Entretanto, malta, informação muito útil sobre o meu vestido de ontem. É da Zara, nova coleção. Não comprem aquele vestido. Este era o meu vestido, que é lindíssimo, mas vejam o estado em que ele ficou, eu nunca tinha usado. Ok? Ficou todo cheio de malhas, isto aqui é sujo porque pronto, casamentos, não é? Isto sai, mas vejam isto. Eu sei que possivelmente não estava sentada na melhor mesa porque aquilo era madeira, tipo rústico e repuxava, mas a sério. Malhas por todo o lado, isto aqui faz isto tudo, eu acho que vou seriamente tentar devolver em loja porque não acho isto muito admissível. Por isso, apesar de ser um vestido lindo e em conta, porque eu acho que ele custa 30€, primeiro arriscam sair de igual. Como eu fui, isso eu sei que ainda consegui filmar um bocadinho, portanto, malta, é vida. Isto tipo aos casamentos com Zara dá nisto. E segundo, por mais barato que possa ser, não compensa, porque para que comprar um vestido para ficar um farrapo, não é verdade? Portanto, o meu conselho é não comprem este vestido, porque não vale mesmo o dinheiro. De resto, nem pude partilhar grande coisa, mas pronto, deixem nos comentários que eu vou dar a responder. Todas as dúvidas que tiverem sobre o meu outfit do casório, não deu para partilhar muito, mas... És ok. Bem, malta, até agora é isto que sucede na minha mala. Isto aqui é tudo aquilo que eu já arrumei na mala. Ainda faltam 1000 coisas que obviamente não vão caber aqui. Este lado todo da mala... Não sei que tirei isto. Isto aqui dá jeito. Este lado todo é roupa, malta. Roupa de noite, roupa de dia, roupa de praia, enfim, não vou estar a mostrar, até porque fiz estes rolinhos todos com a roupa. Para isto caber tudo, isto aqui nos mantém em 2 camadas. Uma camada e outra por baixo também, tudo rolinhos de roupa, que é mais fácil assim, para que a roupa fique bem condensadinha e haja o maior espaço possível na mala. Depois, isto aqui, esta bolsa em rede, isto é tudo biquínis, malta, e eu sou daquelas que leva um biquíni para cada dia de férias. Portanto, depois vou-vos mostrando um a um. Mas sim, eu tenho aqui para aí 15 biquínis, há uns novos que depois mostro também. E aqui, que isto aqui é daquelas que tem 2 lados. Tan, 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 tan. Temos aqui carteiras, assim pequenininhas, porque no verão não se quer grandes malunfas, não é verdade? Levo 4. Sapatos. Parecem muitos sapatos, mas não é nada assim de especial. São havaianas, são paiês, são sandálias rasas. Os únicos assim saltos que eu levo são os de salto médio, que acho que já mostrei aqui, depois mostro-vos também.
e aqueles meus da Bem Lola, as plataformas, que são os sapatos que eu mais tenho usado durante o verão. Não levo assim nada de especial, porque para salto já me bastam os casolhos, malta. Portanto, agora em férias, é coisas confortáveis e descontraídas e nada de grandes saltos. Até porque passei à noite no verão, nem me sinto bem em ir com mega saltos. Acho que as noites de verão são coisas assim mais relaxadas. Ah, e levo ténis de desporto, óbvio, malta, porque eu sei que parece uma loucura. Porque quem está de férias normalmente não faz desporto. Mas a minha ideia de férias é também fugir da minha rotina habitual e fazer coisas que normalmente não faço tanto. E portanto eu vou tentar fazer mais desporto ao ar livre. E já vos mostro também aqui todo o meu arsenal de desporto. Mas sim, levo os ténis. E levo aqui também alguns kits de desporto. Ainda aqui mais uma outra roupa que nunca havia daquele lado. E depois, que ainda não pus aqui e claramente não vai caber, isto é só o meu necessaire da maquilhagem. Não levo muita coisa, aquilo que eu levo mesmo, sem dúvida, é montes de batons, que é aquilo que eu vario mais. Da pele levo mais do mesmo. Ai, isto aqui está meio aberto, que horror. Da cara levo mais do mesmo, pó da Laura Mercier, o iluminador, o Blaster to Face, Beauty Blenders, duas bases assim mais escuras para... pronto, fico bronzeada. E este kit que adorei, que isto no fundo é um bronzeador facial, que às vezes dá jeito para acentuar também o bronzeado. Isto aqui é da Benefit, experimentei há pouco tempo e gostei. Montes de batons, bronzer, batons é sem dúvida aquilo que eu levo mais. Levo também o kit de lavar pincéis, que é uma seca, mas vou precisar de fazer. Ah, e levo a paleta que está aqui no fundo, da Modern Renaissance, da Anastasia Beverly Hills, que vai ser aquela que eu vou usar, sem dúvida. E depois do resto, mais do mesmo, máscara de pestanas, revirador de pestanas, enfim. Este aqui é o necessaire de face, ou seja, tem tudo o que é lentes de contacto, gel de limpeza facial, after sun, uma máscara hidratante, escovas de dentes, algodões, creme de dia, creme de noite, desmaquilhante. Enfim, malta, todo aquele arsenal de beleza. Não vou estar a mostrar um por um, senão fica secante. E aqui, porque não tenho necessaire que albergue estas coisas todas, é pasta de dentes, vamos já levar tudo o que é gel de banho, e shampoos, e cremes, e óleos, e enfim. Mais livros para ler nas férias. Estes dois eu já li, são daqueles livros motivacionais, mas é aquela coisa que se lê num dia, literalmente. Olhem, sublinho as coisas que gosto. Quem mais é assim? E então às vezes é bom, agora também em férias, voltar a reler umas coisas, até porque há coisas que eu mal li, olhem, tudo desalinhado lá. Este livro que é da Laura Esquivel, eu comprei isto há 3 anos quando estava em Erasmus em Madrid e nunca o li, portanto vou ler, ele está em espanhol. Acho que é um livro delicioso. Isto aqui é uma história, parece um livro de receitas. Ou o título faz lembrar um livro de receitas, mas acho que é mesmo giro. Quem já leu este livro, comenta aqui em baixo. E outro livro daqueles motivacionais, que é Tu és uma durona, aprenda a acreditar na tua grandeza. Eu adoro este tipo de livros. Eu vi inicialmente em inglês, chama-se You Are a Badass. Mas na altura eu não comprei, depois vi cá em português, então decidi comprar. Quem mais leu também comente. O meu arsenal de ginásio, malta. Bola medicinal, esta tem 4 kg, tapete de yoga, mas que pronto, eu não uso para yoga, TRX, esta bola de pilates que eu ainda tenho de encher lá, pesos de 3 kg, e levo obviamente o meu computador, tem lá também os treinos todos da Kyla, etc. E é isto, malta, ainda faltam os kits de cabelos, ainda falta arrumar alguma comida que ainda vamos levar, ainda falta o meu saco de praia, a sério, isto parece que eu vou de malas e bagagens durante tipo 2 meses. Mas pronto, acho que férias é isto, não é verdade, malta? Bem, malta, é isto que sucede. Meu Deus do céu. A minha mala de roupa, como já vos tinha dito, o meu computador, a outra mala, isto aqui é o conjuntinho, não é lindo? Isto aqui é da American Tourister, para quem quiser saber. Foi isto que eu levei também para as Filipinas. O meu saco de praia gigante, e se calhar faço para a semana, tipo um que é que eu levo no saco de praia ou o que for. Os kits de ginásio que vos falei, o meu cestinho, tipo mala de dia, com as minhas coisas agora para a viagem, este saco com alguma comida para não se estragar enquanto estivermos fora de Lisboa, mais outras coisas decidimos levar de cá. Tem estes tupperwares assim, que são ótimos, porque eles são feitos com esta tampa, e isto aqui é térmico, então vocês põem isto no congelador, isto fica frio e dá um jeitão para levar para a praia, com saladas e coisas frescas. Eu depois mostro melhor. E levo também coisas tipo o meu café biológico, o meu leite biológico, que lá em baixo não agora, não sei onde é que há supermercados biológicos, portanto, se souberem, digam-me, assim fica a saber também. E levo também o meu blender para fazer as minhas panquecas, porque lá em casa não há. E depois levo comigo o maior kit da vida, que é a minha mais recente aquisição, que é um dome, que basicamente faz este efeito com a GoPro, que é esta linha que separa a água do resto da fotografia, que fica o máximo, e eu estive a pesquisar. Comprei isto no Amazon, não foi muito barato, ainda por cima tive de desalfandegar,
mas eu adoro este efeito e portanto quero muito usar agora no verão. E é isto, malta, portanto, como veem, não é coisa pouca. Ah, mas pronto, são 2 semanas, vou saber pela vida, estou muito ansiosa. Bem, malta, já chegámos ao Algarve. Que bom, olha aqui é que eu estou bem. Com a luzinha. Chegámos, malta, chegámos de noite. Acabámos de fazer a viagem no final do dia. Mas é assim e já cá estamos. E este é o meu cantinho feliz, que sabe mesmo a férias. Sabem aquele sítio em que vocês só estão nas férias e, portanto, sabe mesmo a férias? É aqui, malta. E por isso, sim, malta, vão ser 2 semanas muito bem passadas. Eu vou tentar partilhar aqui o máximo que conseguir, porque também estou de férias, não é verdade? Mas pronto, vou partilhar aqui com vocês o máximo que conseguir. Para esta semana é tudo, espero que tenham gostado de mais um Eclipse Vlog. Deixem aqui em baixo todas as vossas dúvidas, questões, comentários, logo que seja. E vemo-nos no próximo vídeo. Suddenly the sun